pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Rogério Fernandes da NotePrint Assistência Técnica. Hoje o vídeo é um pouco diferente, é um por dentro da assistência. De vez em quando eu gravo alguns vídeos assim, mostrando vários equipamentos que estamos trabalhando na bancada. Então o vídeo de hoje é esse. Se você ainda não sabe o que é a NotePrint é uma assistência técnica especializada em reparos de notebooks e MacBooks. E recebemos equipamentos de todo o Brasil. Então se você precisa de reparo, sempre na descrição do vídeo tem um link para o nosso WhatsApp. Fique à vontade para saber como que trabalhamos. E se você ainda não é inscrito no canal e gosta desse tipo de conteúdo, eu peço que se inscreva no canal. E algo muito importante, ative o sininho para receber notificações de quando tiver vídeos novos. E também deixe o like, que isso ajuda o YouTube a divulgar mais nossos vídeos. Agora vamos mostrar os notebooks que estamos trabalhando na bancada. O primeiro notebook que eu quero mostrar para vocês é um notebook Samsung. Quem nos enviou ele é o Ricardo. Ele sempre comenta nos vídeos nossos aqui no YouTube. A quem eu agradeço a preferência de ter enviado seu equipamento para reparo. E ele pediu para gravar um reparo do seu equipamento. Porém, não sei se vai ter reparo. A gente está com ele na bancada. Na verdade, o Felipe está com ele aqui na bancada. Eu vou mostrar com mais detalhes. Mas ele não escolheu a gente pela primeira opção. Infelizmente, esse equipamento passou por outra assistência. Então vamos ver o que está acontecendo com esse notebook Samsung. Aqui o Felipe está fazendo a avaliação dele, tá? Aqui na NotePrint, como que funciona? A gente desmonta o equipamento e avalia para verificar quais são as condições, quais são os defeitos apresentados, para depois só então passar um orçamento. E o nosso orçamento é sem custo, tá? Apenas para registrar como que a gente trabalha. Aí o Felipe abriu aqui e se deparou com essa situação. Aqui ali, o que tá faltando? Faltando um PWM. Tá. Aqui tá com uma marca, não sei se é essa, lixa. Aqui. Aqui é o Super I/O e aqui do lado, ó, tá raspado o PCB. Dá pra ver que tem vários pontos ali do PCB raspado. E o PWM ali que tá faltando. Isso desse lado. Agora do outro lado, deparamos aqui também, faltando ali dois MOSFETs, né? E ali também um PWM. E com bastante marcas de fluxo. Aqui no canto também, parece que foi aquecido, tá um pouco escuro. Aqui é o LED, até o LED tá aquecido também. E isso, né? E a placa parece que caiu no chão. Aqui no canto, até uma quina. Dá até pra ver o PCB, tá vendo? As camadas do PCB. Então assim, isso aqui passou por alguma assistência técnica, ele não explicou isso pra gente, mas ele enviou junto o orçamento dessa assistência técnica. Vou tentar focar aqui pra vocês, se aparecer alguns dados eu vou desfocar. Aqui tem um laudo, ó, aparelho não está ligando, não foi possível avaliar o display, equipamento não foi possível reparo, necessária a troca da placa-mãe completa, orçamento de R$2.090. Foi isso que passaram pro Ricardo. E o que dá para entender aqui, isso é o que deu a entender, não sei se é isso ou não, mas parece que a assistência técnica tentou fazer o reparo primeiro para depois passar o orçamento. Isso é uma prática que a gente da NotePrint não realiza e, na minha opinião, acho que é errado. Mas aí cada um é cada um, cada assistência trabalha de uma forma, mas na forma que a gente trabalha aqui é, a gente recebe o equipamento, desmonta, passa o orçamento sem fazer nenhum tipo de intervenção. Então, se o cliente reprovar, a gente monta o equipamento e devolve da mesma maneira que recebemos, sem nenhum custo, apenas o custo de transporte, claro. E aí, se aprovar, aí sim que a gente vai colocar a mão na massa e vai realizar as intervenções. Já aqui deu a entender que a assistência tentou um reparo primeiro para depois passar o orçamento. E depois disse que não tinha reparo, mas devolveu ainda o equipamento, faltando todos aqueles MOSFET, PWM, e agora a gente tem um problema aqui. Qual é o problema? Isso aqui é um notebook Samsung, e notebook Samsung não tem serigrafia na placa, o que dificulta o nosso trabalho. MacBook também não tem serigrafia na placa, porém tem board view e esquema elétrico. Já Samsung, não são todas as placas da Samsung que tem board view e esquema elétrico. Eu vou explicar para vocês o que é serigrafia, o que eu estou falando. Ó, o Felipe pegou aqui uma placa da Dell, tá? Essa placa aqui tem serigrafia. O que é serigrafia? São o nome que está escrito, tá vendo? Esse silk, vamos dizer assim, com os nomes que estão escritos na placa. Por exemplo, JP7, PJ300,
aqui, ó, o Sage Bios, o C2. Se a gente abrir o esquema elétrico dessa placa aqui, uma LA-C571P, que é o fabricante da placa, uma Compal, se a gente abrir o esquema elétrico, digitar ali o C2, a gente vai localizar o esquema elétrico onde está localizado o Sage Bios. Já na placa da Samsung aqui, ó, não tem nenhuma serigrafia. Então não tem como a gente saber qual que é a serigrafia do Super I/O, por exemplo. Eu sei que é um Super I/O, pois eu conheço esse componente. Mas a gente não tem o nome dele, o C1, o C2 ou o 1, não tem isso escrito. E essa placa aqui não tem esquema elétrico, nem board view. Então como que a gente vai saber qual é esse PWM que vai aqui, quais são os MOSFETs do outro lado, quais o PWM do outro lado, isso a gente não consegue saber. Então desta forma aqui a gente teria que ter uma outra placa-mãe igual para a gente fazer a comparação e aí sim tentar um reparo. Porém a placa está raspada, enfim, não tem como a gente realizar um reparo nesse notebook. Então o Ricardo aí pediu para a gente gravar um vídeo do reparo. Infelizmente não terá um vídeo de reparo, apenas registro do seu equipamento aí que foi mexido por outra assistência técnica, acabou condenando aí, então, uma possível tentativa de reparo. O que a gente vai fazer agora é avisar o Ricardo dizendo que não tem o que ser feito, mostrando para ele o que aconteceu, aí será devolvido o equipamento sem reparo e sem custos, tá? Então nem gerará um orçamento, infelizmente. E outra coisa que o pessoal sempre me pede é para mostrar a minha bancada, tá? Então vocês estão vendo aqui atrás, ó, tem um ferro de solda, tem a estação de retrabalho SMD, vou mostrar aqui perto. Então aqui, ó, a estação de retrabalho SMD da Quick, é uma 861DW, também temos aqui a estação de retrabalho SMD, que é o ferro de solda, né? Esse aqui é o TS1200A, é o modelo dessa Quick. Ambos são equipamentos de ótima qualidade, tá? Ajuda bastante aí na precisão dos reparos. Mas nem sempre foi assim, nem sempre a gente utilizou. Deve ter uns 2 ou 3 anos que a gente adquiriu essas duas estações, tá? Antes o que era? A gente utilizava essas ferramentas aqui, ó. Aqui onde vocês vê no vídeo, é a parte aqui do cenário, vamos dizer assim, né? Se pode se dizer que é um cenário. Aqui a gente tem aqui os fluxos que a gente utiliza da Antec, o restante fica guardado lá na geladeira. E aqui temos uma estação de retrabalho SMD da FR850A. A gente sempre utilizou ela, a NotePrint vai fazer 11 anos, então acredito que essa aqui foi a primeira estação de retrabalho que eu adquiri e ela deu problema na bomba. Aí eu acabei adquirindo então a Quick e deixei essa aqui disposição no cenário. Outra ferramenta que está aqui na exposição aqui no cenário é o multímetro da Minipa, tá? Esse multímetro apresentou defeito, mas eu utilizei ele por bastante tempo aqui no laboratório. E outra ferramenta também é essa fonte assimétrica aqui da Minipa de 1303. Ela era só de 3A, não era tão suficiente aí para localizar curto e ela também apresentou defeito. E tanto a Quick quanto uma FR vai fazer a mesma função. A diferença é que essa aqui tem um pouco mais de conforto, mais precisão, é mais rápida. Aquela ali não é tão forte, não é tão precisa, mas por muito tempo eu trabalhei com ela, tá? Nem sempre, então, a gente teve essas ferramentas aqui de alta precisão. Depois aqui, um microscópio, vocês já conhecem aí do vídeo. E agora aqui a gente está trabalhando num MacBook Air do ano de 2015. E quem nos enviou ele é o Edmilson, lá de Salvador, a quem eu também agradeço a preferência de ter enviado seu equipamento para reparo aqui conosco da NotePrint. E o defeito desse MacBook é o seguinte, ele está muito sujo, tá vendo que tem poeira aqui desse lado, tem poeira do outro lado também e acabou oxidando. Ele é de Salvador, como eu disse, e lá então acaba tendo a maresia. Eu vou mostrar com mais detalhes para vocês aqui no microscópio. Então aqui, ó, no microscópio a gente consegue ter uma noção melhor do que causa essa poeira no equipamento, tá? A poeira em si sozinha não acontece nada. O problema é, como eu disse, em regiões que a umidade ou tem muita maresia, a umidade acaba acumulando nessa poeira aqui. E com isso ele acaba passando a umidade para a placa. E aqui muito pior, a maresia. Veja aqui, ó, a trilha, só de você passar a pinça, a oxidação passa por baixo do verniz da placa e acaba afetando a trilha. Isso aqui é uma trilha de terra, tá?
Mas olha aí, ó, tá saindo toda a camada de verniz, toda a tinta do PCB acaba saindo, pois a oxidação entrou no cobre dessa trilha. Tá? Então tudo isso aqui é uma trilha de cobre do terra que foi afetado. Fora desta forma. E a mesma coisa aqui, ó, que tá pior até, ó. Eu já tinha até começado. Só de você passar, acaba saindo a casca aqui da tinta do PCB. Ó, nem estou fazendo força, só estou passando a pinça. Tudo isso aqui a gente vai ter que corrigir. Tá vendo? Então o que acontece? A maresia, a oxidação, acaba entrando por baixo do PCB, da tinta do PCB e afetando o cobre. Quando isso está em primeiro estágio, no primeiro grau, vamos dizer assim, que nem nesse caso, ainda fica superficial. Mas como vocês sabem, a PCB tem várias camadas, tem 6, 8, 10 camadas. E essa primeira camada que eu mostrei para vocês são as camadas externas, né? Tem a camada de um lado e a camada do outro. Só aí são duas camadas. Depois tem o recheio aí de várias camadas, como se fosse uma bolacha de wafer. Então, quando fica nessa primeira camada, ainda é positivo, ainda dá para recuperar. O problema é quando a oxidação impregna dentro de outras camadas. Aí fica difícil a recuperação de uma placa-mãe. Então, daí a importância de uma limpeza preventiva para evitar que aconteça esses casos. Digo uma limpeza preventiva nem tanto para a troca da pasta térmica, mas sim para remover essa poeira, esse acúmulo de poeira. Ao menos remover a tampa do MacBook ou do notebook, você ter acesso ali, a primeira coisa que você pode fazer é remover a bateria, o conector da bateria, e aí passa um pincel mesmo, que você tiver em casa, ou passa algo que tira essa poeira. Aí depois você pluga a bateria e fecha. Fazendo isso, você irá evitar que aconteça isso com o seu equipamento. Ou então, se não tem tanta confiança em fazer isso, leve numa assistência técnica de confiança e aí sim peçam para eles fazer essa limpeza preventiva. Isso pode salvar o seu equipamento e dar uma vida mais longa para ele. Então esse é o PDA. Espero que vocês tenham gostado desse tipo de conteúdo. Deixa aí nos comentários o que vocês achou desse PDA e também, se não é inscrito no canal, peço que se inscreva, e algo muito importante, ative o sininho para receber notificações quando tiver vídeos novos. E se você aí que está me assistindo precisa de reparo em notebook ou MacBooks, sempre na descrição do vídeo tem um link para o nosso WhatsApp. Fique à vontade para saber como que trabalhamos. Vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.